Barreiros. Yeah! Dizem que homem zangado vira fera, vira bicho. Tenta-me de partir tudo, gostava de ver isso. Diz que é mais poderoso e que manda cá em casa. Mas comigo lá vai, passa e parte pouco ou nada. Mando fazer, ele faz, mando sair, ele sai. Arruma tudo e já não quer partir mais. E ele par, da louça toda. Se não quer fazer nada, mete todas as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. E eu par, da louça toda. Se não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. Dizem que homem zangado vira fera, vira bicho. Tem fama de partir tudo, gostava de ver isso. Diz que é mais poderoso e que manda cá em casa. Mas comigo lá vem, passa e parte pouco ou nada. Mando fazer, ele faz, mando sair, ele sai. Arruma tudo e já não quer partir mais. E ele par, da louça toda. Se não quer fazer nada, vê todas as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. E eu par, da louça toda. Se não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. Par, da louça toda. Se não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. E eu par, da louça toda. Se não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. E eu par, da louça toda. Não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. E eu par, da louça toda. Se não quer fazer nada, meto as malas à porta. E eu par, para fora de casa. Meto as malas à porta, se não me faz outra coisa. A partir a loiça parte toda. A loiça toda. Olá, muito bom dia. Olá, a todos. Olá, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia. Ora bem, bom dia, Nina. Partiste a loiça toda e vais continuar a partir a loiça, com certeza, durante este verão, próximos concertos. Sim, nós partimos a loiça sempre onde vamos. É verdade. Está visto. Partimos ontem a loiça em Val da Porca e vamos partir hoje em Vilar Paraíso. Portanto, isto é sempre a andar. É verdade. E Val da Porca é do Roberto Leal. Pronto, já tudo em família. Foram lá partir a loiça, mas depois eles prometem também que varrem tudo, não é? Exatamente, nós no final do espetáculo deixamos tudo limpinho. Muito bem. Muito bem, muito obrigada. Obrigada, minha querida. Muito obrigada e bom verão. Tudo bom para vocês. Obrigada. Vou juntar aqui às minhas ladies. Junta-te.